Você viu? Lelinha. A hora que essa casa estiver pronta. Nós vamos tomar um sol. Nós vamos tomar um sol. Nós vamos tomar um sol e você segura o Guilherme, porque a janela do Júlio tá em cima da piscina. Não, ele já falou que vai fazer um tobogã. Vai fazer um escorregador. Gente, mas eu vou te falar uma coisa. O Bruno, lá na Casa Primori, eu falei, Bruno, você me coloca esses guarda-corpo. Porque é maravilhoso, Ari, mas... Essas esquadrinhas gigantes, olha aqui, Simão. Pelo amor de Deus. Ai, eu tenho medo. A pessoa faz a casa com as esquadrinhas gigantes, tem medo. Ai, que medo. Ó, deixa eu te falar. Bom, que nem eu te falei lá na suíte do casal. Ok. Tudo aqui é sol, é luz. Mas pra dormir, todo mundo gosta de breu, né? É sol, é luz e é visibilidade pro lado de fora. Não, fora isso, menina. Como é que a gente se troca aqui? Dá até pra falar oi. Pro vizinho. Bom dia! Falei que eu tenho que ficar amiga do vizinho. Uhum. Tenho que ficar amiga do vizinho. Mas então... Aqui vai ser a mesma coisa. Nós temos duas esquadrias. Nós vamos dividir aqui as peças motorizadas em duas peças. Tá. Pra ter a proteção. Pra ser funcional... Posso abrir uma ou não, abrir a outra. E para ter, né, a privacidade, o conforto para dormir, enfim. Tá. E aqui, depois nós vamos lá no quarto do Júlio para você ver. Mas aqui, essa parede aqui, a gente resolveu colocar um painel. Ok. Tá? Então... Vai fechar essa parede. Vai fechar. Vai fechar o closet. Vai fechar o closet. A gente, em vez de deixar o closet junto no quarto, nós vamos fechar, vai ser um ripado. E a cama da Jo, a princípio... A princípio não, ela vai ficar ali. Sim. Mas aí, como nós já temos esse painel ripado, o que você acha que a gente podia fazer na cama dela? Porque a cama dela é um box, né? Tem a cabeceira ideal pro quarto dela. Jura? Tenho. Que vai ficar bonita, vai valorizar esse ripado atrás. Tem a cabeceira ideal pra fazer pra ela. E fica legal, mesmo com a rouparia, fica legal uma cabeceira. Vai ficar bacana. É o que vai dar acabamento e o conforto também, né? É. Às vezes você tá sentado na cama, querer ler um livro. Entendi. Ficar encostado no ripado não dá esse conforto, não traz aconchego. Bom, nós vamos ver lá. Então aqui tem essa questão que ao invés de ser a cabeceira... Lá na loja eu te apresento. Inclusive é uma cabeceira que eu tenho na loja, no showroom. Ai, que delícia. Eu te apresento como vai ficar aqui. Vou marcar com a Sarita. A gente já vai juntos pra gente já ver tudo. E a parte de rouparia também. Dá pra fazer tudo no mesmo dia? Você sabe que aqui é corrido, né, amiga? Dá pra gente montar tudo num dia só. Então vamos ver. Vamos lá no Ju agora, então. Ari, aqui é o quarto do Júlio. Ok. Lelinha, o que eu vou fazer? Eu vou tirar todas as medidas agora. Agora o nosso próximo encontro é lá na Remove. Ai, que delícia, minha linda. Tô muito feliz de você estar novamente comigo. A Remove fez a minha casa lá, a reforma. Lembra? Você fez o quarto do Júlio. Exatamente. Fez o quarto da Giovana. Fez o meu quarto. E agora aqui, nessa casa nova. Casa nova, casa dos sonhos. Tô muito feliz, viu? Uma nova história que começa. E nós juntas de novo. A gente vai marcar, vou falar com a Sarita, a gente marca lá na loja. Combinadíssimo. Obrigada. Falei, essa luminária que vai estar presente em todos os ambientes, isso aqui é luz de foco. Luz de foco, o que que é? Eu peguei essa imagem aqui só para te representar. São esses pontinhos. Então, esses pontinhos que faz essa luz e sombra no ambiente. Tá. Isso aqui é um tipo de iluminação geral, só que a gente fala aqui de contraste de luz. Escuro, claro, escuro, claro. Isso aí, se a gente vai pensar no ambiente, vai estar cheio de claros e escuros. Isso. Agora, isso também é iluminação técnica, mas também a gente vai usar o tipo de luminária que vai fazer esse tipo de iluminação aqui, ó. Vou usar
essa imagem aqui como referência. Uhum. Tá vendo que o ambiente está todo iluminado? Você não está vendo nem de onde está vendo. Você não está vendo, não vê, não sabe de onde vem, e o ambiente está todo iluminado uniformemente, certo? Uhum. Que é o que a gente vai fazer com perfis, perfis lineares. E aí esses perfis lineares entram na mesma situação. Tem um tipo de perfil e tem outro tipo de perfil que vai garantir a mesma iluminação, porém com modelos de luminárias diferentes. Só que, novamente, onde a gente não peca, na fonte da luz. Aqui, nesses ambientes onde eu estou colocando esse tipo de luz, eu preciso de uma luz específica. Luz difusa, com temperatura de cor 2700, um fluxo luminoso que atenda o ambiente para o uso daquele ambiente, e isso vai mudar de ambiente para ambiente. Só que, de novo, ó, essa ideia dessa luminária aqui, por exemplo, a gente fala que é um perfil de luz indireta. Isso aqui fica todo embutido no gesso, ó. Eu vou ver só esse corte, tá vendo? Esse corte aqui é por onde sai a luz. Nesse caso aqui, ó, a fita, a gente já vai ver isso aqui no gesso, ó. Tá tudo isso aqui embutido. A fita de LED, ela já tá sendo diretamente iluminada, jogada pro ambiente. E não fica aqueles pontinhos igual a árvore de Natal, não? Perfeito. Isso é importantíssimo. Não fica porque eu tenho uma distância, que, ó, da fita de LED até o difusor. E eu tenho o difusor que pega essa luz e dissipa ela. Isso é importantíssimo. O que vai mudar aqui? Custo de luminária. Só isso. Mas a fita de LED, a fonte de luz, é a mesma. Mesma história da lâmpada. A mesma coisa. Então, isso é a tomada de decisão que a gente vai ter agora. Um detalhe. Nós temos o forro de madeira. Eu já vou até te influenciar aqui. No forro de madeira, isso aqui dá um trabalho muito maior para fazer, porque eu preciso fazer não o acabamento. O arrematinho, né? É, e aqui eu tenho uma... Esse aí você tem o arremate que clica na madeira. Isso, tem essa micro-borda. A madeira não é 100% cortadinha. Dificílimo fazer isso. E a gente está falando aqui, ó, praticamente na mesma micro-borda. Mesma leitura. É, então já ia sugerir isso aqui, mas para te mostrar que já está economizando um tanto para não levar isso aqui, tá? Ah, porque isso aqui é o mais barato? Esse aqui é mais barato. Então nós fizemos dois gols aqui agora. Tem que vender, falar que eu equilibro as coisas também, né? Sim, a gente também tem que fazer isso. Porque se você escolher tudo do mais caro, o orçamento acaba ficando muito exorbitante, entendeu? E a gente consegue trabalhar com custo e benefício sem perder a qualidade do projeto, que é importante. Você vai investir muita luminária agora, que o design não é de fato... É importante, porque a gente ainda tem a iluminação decorativa para ver, a gente tem a iluminação do paisagismo para ver, os detalhes de mobiliário, então, né, é muita coisa. Então a gente tem, e o nosso papel enquanto profissional de iluminação também é fazer esse equilíbrio. Uhum. Senão eu vou chegar aqui com um orçamento altíssimo e falar assim, essa iluminação é inviável. E não pode ser. Sim. Essa não é a ideia. Sim, né? E até porque também a parte da iluminação são processos, né? Então a gente entra com a parte técnica, que são a parte dos spots, dos perfis, e depois entra com a parte decorativa, que é um complemento da parte técnica, e depois vem a parte dos decorados, que são móveis, quadros, vasos, que isso tudo compõe no montante do projeto e do resultado final da obra. E o legal aqui da Cialuz, que eu acho interessante, é essa variedade, é finito, eu sei, mas é muita possibilidade de você viabilizar orçamentos, que é o que eu brigo com todo cliente meu, não deixe de falar com um profissional, porque ele vindo da loja, o Wellington, por exemplo, ele tem o papel aqui de conhecer tudo que eles têm. Coisas que às vezes, eu não consigo ver tudo isso aqui. É muita coisa. Então, eu falo assim, Wellington, o que eu tenho para substituir isso? Ele vai lá, Danilo, eu tenho isso aqui, a gente vai fazendo esses ajustes, né, Wellington? E aí não é só a variedade, é a flexibilidade também. Flexibilidade. Sim, viabilizar a questão do material, porque quando o profissional tem uma ideia formada do projeto, e aí cabe a nós, profissionais, ter esse leque de opções e tentar trabalhar custo e benefício, né? E também mostrar essas opções para ele, porque o mercado de iluminação é muito amplo. Então, assim, tem muitas marcas, né? Muitos fornecedores. Então, às vezes, o valor das peças acaba oscilando por conta da qualidade da peça. E esse conhecimento técnico é importante, porque, na verdade, você acaba adequando o orçamento sem comprometer o trabalho do profissional. Por isso que precisa ter esse trabalho do profissional com a loja. Porque, primeiro, a loja ela não tem todo o conhecimento do que eu estou fazendo se eu não estiver aqui explicando. E eu não tenho possibilidade de fazer o projeto acontecer
viabilizando para o cliente se a loja não me mostrou o que eles têm. Sim, é porque a verdade a loja dá também o suporte para o profissional para a gente também conseguir realizar o que ele propôs para o cliente, entendeu? Entendido. Sarita, mas bi de Deus, eu não sei. Ó, quando eu vi esse sofá, eu já tinha visto esse sofá outras vezes aqui na loja, né, mas bi. E eu vi algumas referências desses sofás curvos no Bouclé. Sim, era que você já tinha me mostrado um sofá que você tinha amado, branco, no Bouclé. É, inclusive o que tá aqui na loja tá num Bouclé bem branquinho. E o Bouclé é aquilo, tem tipos de tramas e alturas de tramas diferentes. Então, você quer um mais peludo, menos peludo? Eu queria mais peludinho, porque o da loja é esse aqui. Isso, o da loja é esse. Então, aí eu vi esse aqui. Que ele tem uma fibra um pouco mais alta, né? Que é mais alto. Uhum. E aqui é mais alto ainda, então, ó. Parece bem uma pele, é sintético, né? Mas parece uma pele de carneiro, assim, ele é bem altinho. Peraí, segura aqui, ó, Sarita. Isso também é um Bouclé. Essa textura, né? Apesar que esses estão bem parecidos, né? Muda um pouquinho também a tonalidade. O fundo dele também é diferente. Agora tem que ver. É, porque... esse aqui tá mais, parece que tá mais fino, né? E ele é... Tem que ver em relação a esquentar também, né? Quanto maior é a fibra, maior a trama, mais diferente fica. Esse aqui, ele tá... menor, um pouco menor a trama dele. Ele tá bem parecido. Agora, vamos lá. Eu acho que esse sofá é um sofá... É um sofá diferenciado, é uma peça curva, não é um sofá padrão. Eu gosto muito de usar um tecido diferente, mas... Eu gosto do Bouclé, mas nós estamos falando de um Ribeirão Preto. Uhum. Uma terra quente... A sua casa é uma casa tropical, a gente tem uma piscina entrando dentro da casa. Ribeirão Preto, a gente tem o problema da terra vermelha, né? Então, assim, eu queria valorizar o sofá, mas com um tecido que fosse próprio para a nossa realidade. Uhum. Sei que você não tem criança, mas tem que pensar no funcional. Né? E a gente tem Bouclés mais escuros também, Sarita, então, com tramas mais escuras. E esse aqui, por exemplo, isso aqui é um Bouclé, mas ele não é tão peludo. Ele não é tão peludo, exato. E tem um espaçamento maior, a Leninha quer sofá branco. É, ela quer um clarinho. Você quer sofá né? branco? É que não, tá usando, não precisa. Né? E a gente viu muitos curvos claros, né? Então, eu acho que tá com isso na cabeça também. Mas assim, a gente pode eu pegar também... um pouquinho mais escuro. Mas eu também quero desse DNA Sarita, da Sarita, assim. Então, o que eu tinha imaginado? Ó, nós já temos uma poltrona azul, né? Lá. Temos já poltronas neutras, duas poltronas neutras. E temos um sofá que a gente vai ter uma flexibilidade de usar ele com capa e sem capa. Certo. Na capa, a gente pode usar uma cor... E deixar a base neutra. Tá. Esse sofá curvo, a gente pode ou ir pro Bouclé que você gosta, só que com um pouco mais de ousadia, sair do branco, tá. Por conta da praticidade, Lelinha. Tá, tem que pensar O branco nisso, é lindo, é maravilhoso, na loja, mas no dia a dia... Na foto, né? Bom, eu já tive sofá branco e eu posso falar que realizei meu sonho de ter o sofá branco... Mas e depois. Pronto. Exige um cuidado, uma manutenção depois maior. Depois eu fui pro né? marrom. Pra facilitar. Bom, são fases, né? Agora eu tô com criança, mas eu acho que. E a gente tem que ousar. Então, assim, por exemplo, olha isso aqui. Então, tem uns com outros tons de trama também. Olha isso aqui, Lelinha. Olha que lindo esse. Olha que personalidade. E ó, eu não tô mais saindo bege, tá vendo? Do Bouclé que você gosta, tá? Só que. Tem um fundo marrom aqui, que ele vai trazer um charme. Traz um charme isso aqui, olha que... Ele é... Algodão com Bouclé, esse aí. Gente, olha que lindo. Ele tem três tons. Eu tenho tom mais pro preto, pro azul e pro bege. Sarita, e você prefere
Esse com bege ou esse com azul? Eu gosto muito dos dois. A gente precisa... Vamos deixar eles... Você gosta desse buclê que eu te propus com essa... Ele é um pouco mais fechado do que esse aí que tá... Prática, é um off-white, né? Só que esse aqui, Lelinha, ele tem, ó, ele tem um fundo marrom. Ele tem esse buclê que é o que você tinha me pedido desde o início, só que ele tem um fundo mais escuro. Uhum. Não, e esse fundo escuro conversa com a madeira também. Lá a gente tem bastante informação de madeira, né? Eu acho ele aconchegante. Eu acho bacana, mas eu confesso que eu tenho uma dificuldade enorme de visualizar. Eu olho esse pedaço de tecido, eu não consigo enxergar o sofá nele. Eu sei que vocês conseguem, porque vocês veem muito. Eu não consigo. Então, mas eu confio. Você gostou do tecido? Gostei. Então, vamos confiar? Tá. E olha ele com a madeira, agora, que é bonito. Agora tem uma questão. Vamos deixar esse aqui. Nós estamos falando ali da sala de estar, jantar. Vamos ver o tecido da cadeira. Então, exato. Aí a gente já faz aí, A gente já faz uma... Entendi. O mostruário da cadeira é exatamente esse, Lelinha. Esse aqui? Aí, legal. Vamos ver as opções. Tem couro. Podemos colocar... Tem a última parte aqui do mostruário. Então já vamos direto. Menina, tem um lançamento que é um couro verde, que tá super em alta, um verde folha, um verde mais fechado. Ele é maravilhoso. Quais são as opções de madeira? De madeira pra cadeira? Ó, são essas daqui. O cacau, que é um tom mais escuro, eu acho muito escuro. Eu migraria mais pro castanho ou pro mel. Esse castanho é o que tem na loja? Isso. Ah, então é esse. Eu amei. Você falou que você gosta de visualizar, né? O castanho é que tá na cadeira aqui da loja. Que não é nem tão claro, nem tão escuro. Você vê que engraçado. Na cadeira da loja, a minha sensação é que é uma madeira mais clara. Mas por isso que vamos sempre no que tá exposto. Porque aqui é uma amostra, né? O mostruário é um pedaço. Madeira, quando a gente coloca, né, no móvel que é maior, a tendência é o quê? É clarear um pouco mais, entendeu? Que é o que acontece na cadeira. E assim, a madeira aqui, no caso, ela é um acabamento natural. Ó, dá uma olhada pra você ver, ó. Aqui tá bem mais escuro. Tá certo, gente. Isso desculpa, aqui é razão. O que tem no showroom. Tem razão. Tá? Aqui nessa comparação você consegue na ver. Na comparação dá pra ver. Ó, o castanho. Eu gosto muito do... Se você optar tanto pelo verde quanto por esse couro caramelo, olha isso aqui, Lelinha, no sofá. Se você quiser entrar, ó, aqui são cores neutras, tá? Ó, Lelinha, se a gente ir pro terracota, na capa do sofá, olha isso. Ah, gosto muito dessa composição. Ó, pensa comigo, o sofá, ele é neutro, o reto, tá? Aí a gente manda fazer uma capa, porque ele tem opção de capa. Tem. A gente vai pro terracota, na capa. Atrás, nós temos o verde do paisagismo. Ai, comecei a enxergar. É. A gente tem o sofá curvo, a gente usaria esse buclê, que aí eu tô atendendo o seu desejo de ter o buclê e tô colocando um fundinho aqui pra você depois não ter esse problema de... Perfeito. De sujar muito fácil. E assim, olha o charme disso aqui. Muito bonito. Ai, Thalita, eu gostei. Bonito. E com couro verde do outro lado. E aí, se você for pro couro na cadeira, né? Com essa madeira. Se você for pro couro caramelo, você vai estar fazendo um ambiente mais sóbrio, tá? Agora, se você quiser ousar, que eu ousaria, eu iria pro couro verde na cadeira. Maravilhoso. Acho que vai valorizar o design da cadeira. Muito, mas até porque a mesa também, ela já é de madeira, né? Vai ficar tudo muito madeira, muito uniforme. Mesa de madeira, couro caramelo com a madeira da cadeira de madeira. O couro verde, ele vai dar um destaque. E é um destaque com equilíbrio, sabe? É um destaque com sofisticação. Eu, assim, isso aqui é uma sobriedade, certo? E ainda tem aqui, ó, o marinho. Não é esse, mas aqui, ó. Ah, o marinho é o azul da poltrona, que você já tem, né? Não é esse, mas assim, só pra você ver o mood board que entra, certo? Ó, poltrona, sofá, o sofá reto. E aqui pro outro lado... Não, e um ponto de cor aqui, né?
Tá tom, tudo, tom olha, sobre tom, terrosos, bege, fende. Mas esse verde vai dar um destaque maravilhoso. Eu iria. Eu sei que o Guilherme vai achar ousado. Ah, mas o Guilherme tá escolhendo um monte de outras coisas. Então, eu acho que eu posso escolher, né? Não, gente, vai ficar... Eu nem validar. Trouxe ele. Nem trouxe. Ele deu carta branca? Ele deu aquela carta branca. Mas a carta branca, ele pergunta, às vezes ele fala assim, vou perguntar pra minha mulher se eu quero ir. Vou perguntar pra minha mulher se eu gosto. Deixa ele escolher a cadeira da varanda e você escolhe do jantar. É, divide. Faz um acordo. Menina, olha então, essa cadeira. Essa é a que tava aqui na loja, que foi vendida já, inclusive. Esse é o couro verde que a gente tá escolhendo. Ele tava aqui, Lelinha, lembra? Tá vendo que é um verde sóbrio? Olha que lindo, amei, Sarita. Lindo. Olha, inclusive, essa voltando é maravilhosa. Nossa, mas amei. Vai, é um ponto de cor com equilíbrio, é isso. Eu acho que é uma alegria, mas é uma ousadia contida, sabe? Aí ela tá na madeira preta, né? Aqui tá no preto fosco, né? Que é o ébano. Maravilhosa. Linda. Aqui o bucle, né? Aqui é o bucle. É. Mas esse verde tá muito alta. Tá em alta o bucle. Ai, menina, e o verde super. Também. Eu tô fissurada. Ele tem esse ar de inverno, né? Mas é aconchegante. Não, mas eu gostei disso. Então, gostei, fechou. Da composição também. O bucle aqui com esse fundo. Aqui é mais ou menos o tom da capa. A madeira da cadeira e o verde, couro da cadeira. Verde. Gente, maravilhoso. Vamos no verde, maravilhoso. Então. Vamos no verde? Vamos usar? Vamos. Então, fechamos aqui. Fechamos? Fechamos. Maravilhoso. Amei as escolhas. É isso aí. Vamos em frente. Agora temos que escolher o couro da poltrona. Vamos lá, vamos embora.